A Rádio Rio de Janeiro passa a apresentar o programa Café, Café Literário. Literário. Produção e apresentação, Enrique Henrique Fernandes. Fernandes. Aos 12 anos de idade, Bassan Aramin viu um menino de sua idade ser fuzilado por um soldado israelense. Naquele momento ele sentiu uma profunda necessidade de vingança e ingressou num grupo de guerrilheiros em Hebron. Alguns o chamaram de terrorista, mas ele sentia estar lutando por sua segurança, seu lar e seu direito de ser livre. Aos 17 anos foi preso por planejar um ataque contra tropas israelenses e condenado a sete anos de prisão. Lá só aprendeu a sentir ainda mais ódio ao ser despido e surrado por guardas. Eles batiam em nós sem ódio, porque para eles aquilo era apenas um treino e éramos vistos como objetos. Enquanto estava preso, um dia Abassan começou a conversar com o seu carcereiro e jaelense. Cada um achava que o outro é que era o terrorista, e ambos negavam ser. O intruso na terra que compartilhavam. Através de suas conversas, compreenderam o quanto tinham em comum. Foi a primeira vez que Bassan se lembra de ter sentido empatia na vida. Observando a transformação que ocorreu entre ele e seu captor, quando reconheceram sua humanidade comum, Bassan percebeu que a violência jamais poderia trazer a paz. Essa conscientização mudou sua vida. No ano de 2005, Bassan Aramin cofundou um grupo chamado Combatentes pela Paz. Não pegou em uma arma desde então, mas para ele isso não é um sinal de fraqueza e sim de verdadeira força. Em 2007, sua filha de 10 anos, Abir, foi morta a tiros por um soldado israelense quando estava diante da escola Bassan diz O assassinato de Abir poderia ter me levado ao caminho fácil do ódio e da vingança mas para mim não há volta do diálogo e da não violência afinal foi um soldado israelense que matou minha filha mas foram sem Ex-soldados israelenses que construíram um jardim em seu nome na escola onde ela foi assassinada. E conclui o relator dessa história: O perdão não é uma fraqueza. Amigo ouvinte, inicie agora o programa Café Literário pelas ondas fraternas da Rádio Rio de Janeiro. Eu sou Henrique Fernandes, apresentador. É com muita alegria que aqui estamos, uma vez mais, para falar de livros, de autores, de ideias, de temas que nos convidam a reflexões importantes. Acabamos de ler o início de um capítulo da obra que temos apresentado aqui no programa, O Livro do Perdão Para Curarmos a Nós Mesmos e o Nosso Mundo, escrito por Desmond de Tutu. E sua filha. Já falamos bastante sobre tudo em outros programas. Uma pessoa notável pelo seu trabalho, pelo seu engajamento social, pela sua visão de mundo, pelos valores que dão norte à sua existência e pelos motivos pelos quais ele desempenha todo um trabalho no campo de uma espiritualidade socialmente engajada. Nós havíamos comentado no final do último programa que hoje falaríamos um pouco mais desse livro e do tema do perdão, mas a partir de uma outra perspectiva. O que o perdão não é? Por isso começamos o programa lendo esse trecho que está num site bem interessante, O Projeto do Perdão, ou como o endereço dele em inglês, The Forgiveness Project. É um site extraordinário porque são histórias de pessoas que seguiram ou tiveram todas as razões do mundo para trilhar o caminho do ódio e da vingança e não o fizeram. Ou se em algum momento de suas vidas chegaram a fazer, trilharam um outro caminho o caminho do perdão, da compreensão e do perdão. E essa história aparece lá no site, mas ela está na obra que estamos apresentando. O relato é de Desmond de Tutu aqui no livro. E por que razão isto? Porque como vamos falar do perdão a partir daquilo que ele não é, o primeiro ponto é este: o perdão não é uma fraqueza. O perdão não é fraco, não é passivo não é para os pusilânimes, ou covardes. Por isso mesmo Desmond de Tutu e sua filha afirmam que perdoar não significa ser covarde, também não significa que a pessoa não se revolte, ele diz. Eu me revolto, principalmente quando vejo outros sendo prejudicados ou seus direitos sendo totalmente desrespeitados, porque a ideia mais comum é de que o perdão é um sinal de fraqueza e de covardia. Na realidade, a lógica que se propõe é exatamente outra. E também porque hoje corresponde a um campo de estudos na área da psicologia clínica, das neurociências, o perdão faz bem à pessoa e é um sinal de força, de fortaleza moral e emocional. Em outras palavras, amigo ouvinte, essa lição é para mim, é para você, é para todos nós. O perdão é para os fortes. Pessoas fracas precisam, na verdade, se fortalecer. O convite ao treinamento do perdão segue uma lógica totalmente contrária. Aquilo que ficou estabelecido como um ato de coragem e de valentia e de força diante de determinadas situações como diz Desmond de Tutu, ele conheceu pessoas que se mostraram compassivas e capazes de perdoar, mesmo nas mais duras circunstâncias, enquanto eram submetidas aos piores maus tratos. Então, veja só, amigo ouvinte, pensar no caminho possível do perdão, nessas circunstâncias tão duras, é um desafio. E para todos nós isto é profundamente desafiador. Nós vamos aprender com aqueles que, num ato de coragem e de muita força, conseguem trilhar não o caminho previsível e o caminho, digamos, mais indicado entre aspas do ódio e da vingança. Vamos aprender com essas pessoas. Por isso, esse site que comentamos há pouco me parece valioso. Que ali estão várias histórias. E também Desmond de Tuto faz inúmeras referências. No fundo, ele relata muitas e muitas histórias de pessoas que conseguiram vencer dificuldades pessoais, dificuldades dentro de um contexto e trilharem o caminho diferente, o caminho do perdão. Ele vai citar um bispo que se chama. Maluzi Punvawana, ou algo próximo disso, que é um bispo da Igreja Episcopal Etíope e que agiu como um ativista do movimento de consciência negra anti-apartheid na África do Sul. Tuto conversou com ele. Ele foi preso por ser ativista anti-apartheid e suportou torturas físicas excruciantes, diz Tuto nas mãos da polícia sul-africana. Essa experiência renovou o seu compromisso com a luta anti-apartheid. Ele não se engajou por sede de vingança. Então ele contou para Tutu que, em meio à tortura, ele, Malusi, teve um insight assombroso. Eu achei curiosa essa expressão. Um insight quer dizer uma iluminação da mente, uma coisa assombrosa. Ele coloca entre aspas aqui. Esses homens, quem são esses homens? Esses homens que o agrediram, eles são filhos de Deus e estão perdendo a sua humanidade. Olha que relato, amigo ouvinte. Estão perdendo a sua humanidade. Temos que ajudá-los a recuperá-la. Isso para um espírito muito maduro. E Tutu comenta: é um feito notável conseguir ignorar. A desumanidade do comportamento, atenção, hein, é um feito notável conseguir ignorar a desumanidade do comportamento e reconhecer a humanidade de quem comete as atrocidades. Em outras palavras, diríamos, amigo ouvinte, é você, mesmo num contexto desumano, injusto, você não perder de vista a humanidade do outro. Isso não é apoiar a injustiça. Isso não é estabelecer um pacto de submissão, de subserviência, de medo. Aí eu retorno ao texto de Desmond de Tutu. Isso não é fraqueza, é uma força heróica, a mais nobre força do espírito humano. É para nós pensarmos. Para refletirmos em torno desses exemplos que são notáveis. Então, o primeiro ponto, ou a primeira característica que o perdão não tem, não é, não possui. O perdão não é uma fraqueza. Depois ele vai dizer que o perdão não é uma subversão de justiça. E ele parte de um ponto, de uma crença que nos parece ser muito comum. Segundo a qual, uma injustiça, muitas pessoas pensam assim, uma injustiça só pode ser reparada quando alguém é obrigado a pagar pelo mal que causou. Então o perdão, dentro dessa lógica, subverte quer dizer, consegue trair o curso da justiça. Existe aí, amigo ouvinte, uma certa confusão. Porque o perdão não é um ato jurídico, não é o cumprimento de uma lei, não é isso. A pessoa que feriu a lei estabelecida em seu país terá que responder por isso. Isso faz parte do terreno jurídico. O perdão é um outro conceito e ele diz algo muito importante. A verdade é que as pessoas sempre viverão com as consequências de seus atos. Em alguns casos, o perdão oferecido pela parte prejudicada vem depois que o agressor já cumpriu a sua pena, perante a lei. Ele conta o caso da Irlanda do Norte. Em 2006, a BBC exibiu um documentário em série. Que traduzindo se chama Enfrentando a Verdade, que reuniu vítimas e agressores do violento conflito naquele país. O que é notável nesse processo, ele comenta, foi que, diferente do trabalho da Comissão da Verdade e da Reconciliação na África do Sul, a série não tinha o poder de conceder anistia aos perpetradores. Na verdade, os agressores que tomaram a iniciativa de buscar o perdão já haviam sido julgados e condenados pelos seus crimes. Então eles responderam perante a lei, cumpriram pena. Depois disso, eles já haviam cumprido suas penas. Mas, de qualquer forma, ele diz, eles vieram. Não para mudar o passado ou desafiar a justiça, vieram para buscar o perdão. O perdão não compromete o conceito de justiça. Esse é um ponto importante que precisa ser entendido. Como ele resume: o perdão cria espaço para que a justiça se faça com uma pureza de propósito que não inclui a vingança. Isso é muito importante. Cria espaço para que a justiça se faça. Mas com uma pureza de propósito que não inclui a vingança. Muitas vezes nós nos vingamos e queremos afirmar a ideia ou a crença pessoal de que estamos praticando justiça. No fundo, há uma diferença significativa e que nós podemos compreender. Outro aspecto que ele analisa, que isso é motivo de muita confusão, é que o perdão não é esquecimento. Isso é um ponto verdadeiramente importante, amigo ouvinte. Quantas vezes nós ouvimos as pessoas falando assim: "Você ainda não me perdoou, porque você não esquece o mal que eu te fiz". Mas o perdão não é isso. Esquecer é um problema de memória, não é um ato moral. Portanto, o perdão não significa, pelo menos necessariamente, apagar a lembrança do mal que a mim foi dirigido você não pode você não consegue esquecer a dor que você sofreu o perdão não envolve isso não nasce do esquecimento também não significa negar o mal causado ele diz ainda não significa fingir que a mágoa não aconteceu não no fundo tá eu te perdoo porque eu não fiquei magoado não o perdão é um ato de verdade que liberta a pessoa. Então só pode envolver uma fala de honestidade, que é sempre uma fala corajosa. Não é fingir que não ficou magoado, que ela não aconteceu, que o ferimento na verdade não foi tão sério quanto realmente foi. Na verdade, é muito pelo contrário. Ele diz algo importante. O ciclo do perdão só pode ser ativado e completado com absoluta verdade e honestidade. Eu te magoei? Veja só. Eu experimentei uma profunda mágoa diante disso. É meu direito experimentar a mágoa. Ninguém aqui está dizendo, muito menos os autores afirmam, os estudos sobre o tema asseveram que sente que entrar em mágoa ou ressentimento é bom. Isso não é bom. Raiva não é bom. Mágoa isso não é bom. Esses sentimentos mais desafiadores não são bons nem por isso são errados ou equivocados ou não cabem. Não cabem sim. Diante da agressão, da ofensa, da traição, da humilhação sofrida, é compreensível que a pessoa experimente raiva, decepção, ressentimento, mágoa. É compreensível isso. Perdoar não significa negar isto, e muito menos esquecer isto. Por isso, ele afirma que perdoar exige que demos vazão a essas violações e mágoas que nós sofremos. Não exige que carreguemos nosso sofrimento em silêncio, ou sejamos mártires numa cruz de mentiras. Também não significa que devamos fingir que as coisas são diferentes do que são. Perdoar é uma outra dinâmica, não é um, uma falha de memória. Ninguém consegue até hoje, amigo ouvinte, apagar uma memória num ato de vontade. Ainda não sabemos fazer isto. Se um dia isso será possível, particularmente eu desconheço. Mas, o que pode acontecer é que quando nós alcançamos um nível mais profundo de perdão, é possível que o desapego dessa mágoa pode, em alguns casos, até enfraquecer a lembrança do mal praticado, sofrido, na verdade. Mas apagar isso não é condição. É, básica para que o perdão possa ser treinado, praticado, exercitado. Então é bom que a gente entenda isso, que perdoar não é esquecer. E significa, no fundo, desenvolvermos a coragem de nos recordarmos dessa dor sem medo. Enquanto o medo estiver na base, nós não conseguimos treinar o perdão. Outro ponto, já caminhando para o final do capítulo é que o perdão não é fácil. Parece óbvio dizer isso, mas é bom ele nos, eles que são os dois autores nos lembrarem dessa afirmativa muito simples. E então a nossa mente sempre coloca questões que são respeitáveis, como, por exemplo, como perdoar se não houve qualquer pedido de desculpas ou pelo menos uma explicação sobre os motivos que levaram alguém a nos magoar tanto. Como nós podemos pensar em perdoar quando sentimos que a pessoa nada fez para merecer, digamos assim, o nosso perdão? Por onde começar? São perguntas que cabem. Quantas vezes você já fez essa pergunta e eu também, amigo ouvinte? Por isso, nossos autores afirmam que o trabalho do perdão não é fácil. O perdão não é um ato fácil para nenhum de nós. E não convém a ninguém minimizar a complexidade envolvida no trabalho de perdoar. Lúcidas palavras. Quantas vezes nós falamos assim? Perdoa, se livra logo dessa mágoa. Não é assim, não. O trabalho é lento e não é fácil. Por isso, eles sugerem algo interessante. É melhor dividir o perdão em pequenas etapas e começar do ponto. Em que cada um se encontra. Aí é que vai surgir a metodologia que eles propõem em quatro etapas: contar a sua história, falar de suas mágoas, conceder o perdão e renovar ou abrir mão do relacionamento. Tudo isso quer dizer que perdoar não é fácil, mas é o caminho para a superação. Eles dizem assim. Não foi fácil para Nelson Mandela passar 27 anos na prisão, mas quando me dizem que foi um desperdício, respondo que não, não foi um desperdício. Foram preciosos 27 anos para que o jovem radical revoltado e implacável que ele foi se transformasse em um emblema da reconciliação, do perdão e da honra, capaz de resgatar um país que se encontrava à beira da guerra civil. E da autodestruição. É para nós meditarmos. Encerrando o capítulo, antes do poema que é belíssimo e eu recomendo que o nosso querido ouvinte possa ler, eles afirmam que o nosso sofrimento, nossas dores e nossas perdas têm o poder de nos transformar. Nem sempre parece justo, nem é fácil, mas vimos que com o tempo, um grande bem pode se originar de uma grande dor. Mais uma vez, um ensinamento para a nossa reflexão. Amigo ouvinte, aqui fica então a dica dessa obra que nós consideramos muito importante: O Livro do Perdão Para Curarmos a Nós Mesmos e o Nosso Mundo, da editora Valentina, aqui do Rio de Janeiro. A obra foi escrita por Desmond de Tutu e sua filha, duas pessoas que vêm desenvolvendo trabalhos importantes nessa área. E nós recomendamos a sua leitura para todos nós que estamos trilhando algum tipo de caminho espiritual ou para toda pessoa que queira simplesmente, dentro de uma perspectiva psicológica, pensando no relacionamento humano. Que queira refletir sobre o tema da mágoa, do ressentimento, do perdão, porque são temas verdadeiramente desafiadores e, ao mesmo tempo, valiosos para a construção de uma vida saudável e de um mundo mais saudável. Segue o WhatsApp do nosso programa para as suas mensagens, que sempre lemos com muita atenção e respondemos todas elas. 219-8815 meia-cinco. até breve! A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Café Literário, produção e apresentação Henrique Fernandes.